Barco de vocês, barco de vocês afundou, foi? Barco afundou de vocês? Pegou, Chorei? Vocês fazem agora. Mandou a gente vir pra cá. Fica tranquilo aí você, valeu, irmão? Calma aí, a cabeça dele bateu a cabeça dele ali. Segura, segura, calma, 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 calma. Segura ele, segura ele, segura ele, segura ele. Segura aí, segura ele. Calma, Chorei. Calma, fica quieto. Pô, quem é que tá com a linha fora da água aí, cara? Não! É deles, é deles! Vamos lá pegar lá agora, vamos pegar lá agora, vamos lá pegar lá. Vamos pegar lá agora, vamos lá. Vamos lá, barqueiro, vamos lá, barqueiro! Vai, barqueiro, vai lá, barqueiro! Tá filmando também, cara? Meu Deus, cara! Lá fora, olha lá, tem mais três lá, ó! Tá longe! Cadê? Tá longe, não! O peso aí na frente! Se segura aí! Segura aí que nós vamos aí! Calma! Calma! Calma aí! Segura aí que nós vamos aí! Dá um vante! Dá um vante! Vai, vai reto! Calma, gente! Calma, gente! Relaxa! Graças a Deus! Deus é fiel, cara! Deus mandou a gente pra cá pra buscar vocês! Aqui, tô aqui, ó! Tô aqui do nosso lado aqui, ó. Aqui, ó. Amém, glória a Deus, mais três aqui, ó. Calma, calma. Fica calmo. Fica calmo, vamos calmo, vem com calma. Isso, vem com calma. Cara, isso aqui é melhor do que pescar, velho. Só pra cima. Aí, irmão. Jesus, que glória. Nós estamos aqui na Marambaia, um barco afundou, nós estamos socorrendo aqui. Oi. Vem pra cá, Guilherme. Organiza o peso desse lado, todo mundo pra cá. Vai pesado, segura no meio. Segura, calma aí, calma aí. Vamos fora, calma. Vamos fora, hein? Manda ficar calmo, manda ficar calmo. Calma, rapaz, calma, calma. É, vem vindo pra cá pro trás. Senta ali. Aqui, ó, tem um ali, ó. É, na voz. Tem mais gente, cara. Tem mais gente lá, ó. Tá bom, graças a Deus, graças a Deus. Vem pra cá, Nel. Vai pra lá, vai pra lá agora, vai pra lá. Vai pra lá. Ó, tem um lá, hein? Tem um lá, ó. Tem um lá, ó. Cara, deixa subir primeiro esse, deixa subir primeiro esse. Deixa ele subir primeiro. Ajuda ali, ajuda ali, ó. Ajuda ali, Reginaldo. Ajuda o cara ali. Muita gente aqui. Vai pra lá, ô. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Vai pra lá o peso, pra lá, vai pra lá. Isso, vai. Agora vamos lá. Aqui tem mais quatro aqui, ó. Tem lá também, ó. Mas aqui tem três caras aqui, ó. Aqui, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar aqui mais perto. Aí, tu já subiu, aí? Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Já subiu, amigo. Já subiu. Subiu. Aqui tem mais três ou quatro ali, ó. Cara longe, cara. Tem um lá. Olha lá um lá. Não, mas tem quatro aqui, cara. Três ou quatro aqui, ó. Tem quatro ou três aqui, ó. Tem um ali, ó. Tem um ali também. Nós vamos buscar depois. Olha aqui, aqui. Pega esse aqui, ó. Esse três aqui, ó. É, vamos pegar esses três ali, ó. Calma, calma. Agora pegando mais três, salvamos dois, logo depois mais três, agora mais três aqui do mar. Vai, vai, vai pra direita, pra direita. Vai pra esquerda, vai pra esquerda, vai pra esquerda, vai pra esquerda. Vai pra esquerda. Não, você vamos lá, vai pra esquerda. Você vai pra esquerda. E
Isso, vamos pra lá, vamos pra lá, isso. Agora vem pra cá, subir aqui, ó. Aonde? Lá, ele. Ele que tá pior é ele. Porque tem gente gritando aqui, ó. Aqui, entra. Vem logo, entra, não dá mole não, entra, rapaz. Não dá mole não, entra pro barco. Não confia na água não, rapaz. Cadê o porão? Não confia na água não, entra pro barco. Filma aí, estão filmando aqui, cara. Eles. Salvamento aqui em Marambaia. Um barco afundou. Estamos fazendo salvamento das pessoas aqui, os náufragos. Mais três agora sendo socorrido. Acreditamos que tem mais três ou quatro ainda para socorrer. Graças a Deus que Deus mandou a gente para cá. O que importa agora não é a pescaria, é o salvamento dessas pessoas. Foi Deus que mandou a gente, né? Tá? Estava longe, cara. O barco que afundou. Me salvando aqui várias pessoas aqui. A barca afundou aqui na pescaria. Em Mangaratiba. Estamos salvando aqui várias pessoas aqui com o nosso barco. Vê se consegue salvar esse cule aí, ó. Não esquece o cule, quase esquece. Não, depois pega esse cule. Não, vamos pegar as pessoas primeiro. Vamos pegar as pessoas primeiro. Não pegar as pessoas primeiro, deixa o cule pra lá. Sobe logo pra gente pegar o coroa. Ó, oh, vamos, sobe aí, sobe com ele. Puxa dois aí, Dudu, puxa dois aí ele. Puxa dois. Dá a mão a ele, aí pra subir, sobe. Isso, puxa ele, isso. Já pode ir, Marqueiro. Vamos. Vai embora! Bora, pode ir lá, aí lá, ó. Vai. Vai na frente coroa lá, ó. Ó, eu vou te dar a mão aqui, ó. Vai. Não, posso parar. Tá. Não, eu tô pegando lá do lado de lá, então. Aqui, ó. Nessa reta. Não, eu tô mandando ele ir pra lá, então. Pra vir pra cá, ó. Não, deixa ele pra direita mesmo. Deixa ele pra esquerda. Ele fica na esquerda. Fica aí, não, fica aí. Não, ele tá vindo, a maré tá levando ele. Tu tá vendo ele, Marquinhos? Ah, ele tá vendo. Mais um salvamento aqui na Marambaia. Esse mesmo. Eram 11 pescadores e um barqueiro. Nós salvamos 7 pescadores e um barqueiro. Mais um, graças a Deus, mais um. Glória a Deus, mais um salvamento aqui no Cule Araçu aí. Nós estamos aqui no barco fazendo um salvamento. Ó, tranquilo, vai na calma. Tá certo, ele tem que ser salvado. O cule é o menos agora, velho. O cule é mais importante a vida. Mais um salvamento aqui na Marambaia. Também aquele cule. Agora tá subindo no barro.